Sabes que horas são? Horas do slime! Queres brincar com slime comigo? Yay! Vamos brincar com slime! Este slime é extra pegajoso! Prensa as minhas mãos! Oh, estica! Adoro esticar o slime! Este slime é extra fofo! Viscoso, mas agradável! Tantos tipos diferentes de slime! Eu gosto de todos! O vermelho e o branco são duas das minhas cores favoritas! Queres misturá-las para ver o que acontece? Ok! Oh, parece um doce! Vamos continuar a misturar! Uau! Fizemos um slime da cor favorita da Minnie! Cor-de-rosa! Qual é a tua cor de slime favorita? Slime-tástico! Isto é divertido! Oh, vamos juntar slime azul ao nosso slime cor-de-rosa! Oh! O azul e o cor-de-rosa fizeram slime roxo! Oh. Olá! Eu sou o slime! Olá! Estás mesmo giro! Isto são riscas? Sim! Oh! Quase me esquecia de adicionar purpurinas! E pequenas galinhas de borracha! Com o esferovite, fico com um slime crocante! Vamos juntar tinta que brilha no escuro! Tchará! A minha obra-prima de slime! Oh! Slime que brilha no escuro! Obrigado por brincares com o slime comigo! Até nos voltarmos a encontrar, tem um dia espetacular! No Disney Junior.